Eu sou a Rita Cadillac e eu vou responder as 24 perguntas do Põe na Roda, porque eu vou pôr na roda tudo. O Chacrinha chegou a ter mais de 500 chacretes. Por que você acha que se tornou a mais icônica? A rainha do bombom, vamos receber Rita Cadillac. Eu acho que pelo tipo de personagem que eu criei no Chacrinha, eu botei na cabeça assim, a personagem vai ser o quê? Eu sou a gostosa, eu sou a maravilhosa, eu sou tudo. Claro que tinha meninas muito mais bonitas do que eu e tudo, mas é aquele negócio. Ou eu criava uma coisa pra ficar, e eu acho que foi isso, aquele negócio de ficar meia séria, meia... O dedinho. Mesmo sendo símbolo sexual entre homens hétero, você faz muito sucesso fazendo shows em boates gays. Por que acha? Ah, porque eu sou meia gay. Eu fui criada por um gay. A Rita Cadillac foi criada por quem? Nada mais, nada menos do que a Rogéria. Então a minha casa é uma embaixada. Graças a Deus, amém. Você acha que o mundo de hoje é mais liberal ou mais moralista do que quando você surgiu? Ah, bem mais liberal. Quem me dera que quando eu surgi fosse liberal assim. Era uma coisa bem mais moralista. Apesar que nós, é aquele negócio. Nós queremos ser liberais, mas ao mesmo tempo a gente tem pessoas que ainda é um pouco mais moralista. Mas eu acho que nós estamos chegando lá, na, seja o que Deus quiser. Quem tem o melhor bumbum, Nicki Minaj ou Kim Kardashian? Pois é, quem tem a... Eu acho que as duas é meio plastificada, mas eu vou na Kim. Que a Kim tem um bundão, mamãe. O que foi mais difícil em A Fazenda? Gente, aguentar o ego de muitas pessoas lá. E falando em A Fazenda, qual peão você escolhia pra perder uma meia hora? Gente, ali tá difícil. Vamos botar assim, gênero bonito, gostoso, eu acho que o Beto Malfacini. São Paulo ou Rio? Cariocas, me perdoem, porém, eu fui adotada por São Paulo, é onde... Eu faço show. Rio de Janeiro é aquele negócio. Santo de casa não faz milagre, né? Então, é difícil. Pergunta da audiência. Miga ou Falciane? Gretchen. O quê? Miga. Não é Falciane, não. É Miga. Miga. Se pudesse mudar uma parte no corpo, qual seria? Mudar a parte do corpo, eu acho que... Não mudaria, já mudei o peito, pronto. E qual parte no corpo jamais mudaria? Ah, eu... Da bunda. Nunca botaria silicone, nunca botaria prótese, nunca botaria porra nenhuma nela. Deixa ela como tá. O que faria se um filho se assumisse gay? Ia bater palma. Meu amor, ele não foi gay porque ele não quis, porque não era pra ser mesmo, porque... O tempo inteiro ele acordava e dormia com o viado. E chama, até hoje, eles de tio e tudo. Então, não foi porque não é mesmo pra ser. Com que diva pop trocaria de lugar por um dia? Ai, que diva... Diva, Mary Moore. O que gosta de assistir na TV? Tudo, menos novela. Eu gosto mais de assistir assim, são seriados, jornais. Eu assisto todos. Eu fico zapeando em casa, assim. Eu vejo até aquelas porcaria de Masterchef, aquelas coisas todas, conserta aqui, conserta lá, eu vejo tudo. Mas eu não sou muito chegada a ficar vendo novela, ficar... Essas coisas bobeira eu não gosto muito, não. Por que começou a fazer shows em presídios? Porque eu fui convidada. Você nunca teve medo de se apresentar por lá? Não, medo nenhum. Nenhum, adoro. Adoro. Pergunta da audiência. Você já teve desejo sexual por alguma mulher?
Não, se eu tivesse, eu estaria com uma agora. Mas já levou cantada de alguma mulher? Ah, eu levo. Aí eu entro na onda, brinco, tá? Mas acho que é aquele negócio, não faz a minha linha. Mas todas elas são minha amiga, beijo até na boca, de boa, sem problema nenhum. Você que entende do que é bom para o moral, onde acha que as pessoas têm menos moral? A política, né, bem? Aí é piada, né? O que diria para um homofóbico? Ah, meu amor, aprenda a ser viado, aprenda a ser mulher, aprenda a ser tudo. Bicha, vai tomar banho. O Brasil atravessa um momento bem difícil. Na sua opinião e como entendedora da causa, o que seria bom para a moral do brasileiro agora? O que seria bom? Primeiro lugar, os políticos tomarem vergonha na cara. Esse negócio de roubar, sabe? É, agora impeachment, tá? Vai lá pro Congresso, estão dando dinheiro a rodo pra votar a favor. É, pega o dinheiro, vai dar pro pobre, vai lá dar, fazer um hospital, vai dar escola, vai dar, sabe, educação. Pelo amor de Deus, né? Segurança, que também é terrível. Você vê diferença entre as mulheres que rebolavam na TV na sua época e hoje em dia? Ah, sim, claro. Eu queria... A Rita Cadillac adoraria ser agora. Tá nascendo agora. Essa geração de agora. Muito melhor. É mais valorizada. Eu acho que tem muito mais chance. É muito mais fácil de você se tornar alguém, uma celebridade, vamos dizer assim, do que antigamente. Antigamente era barra pesada. Você tinha que, ó... Ah, dinheiro bem, agora bem. Se fosse agora Rita Cadillac, aí ia ter sapatinho Rita Cadillac, calcinha Rita Cadillac, sutiã Rita Cadillac, creminho Rita Cadillac. Ia ter tudo, entendeu? Se fosse aquela época, tivesse o que tem hoje. Mas eu não tinha isso. Que conselho daria as paniquetes de hoje em dia? Não mintam. Sejam vocês autênticas. Eu nunca menti, dizendo, eu nunca disse que eu sou cantora. A vozinha desse tamanho inventaram, lá fui eu e tudo bem. Dá pra quebrar o galho? Dá. Então eu acho que assuma o que você é realmente. Não tente passar a perna nas pessoas porque você um dia cai. E quando cai, cai feio. Seja você, crie o seu personagem, seja você. E assuma o personagem, que o duro é assumir. Tem algo do qual se arrependa? Do que eu ainda não fiz. Manda um recado para os fãs do Põe na Roda. Ai, amores, sejam que vocês são, do jeito que vocês são, assumidos. Saiam do armário aqueles que não têm ainda um pouco de coragem. Eu amo, adoro. Põe na Roda, porque Põe na Roda é bom para o moral.